se empenharam, que deu o seu melhor. Tem pessoas que trabalham na polícia, deram o melhor e o além deles. Deu para a gente perceber isso. A parte deles foi feita, agora é a parte da justiça, entendendo? E eu estou feliz, estou de pé, quebrada, mas de pé, porque a justiça está sendo feita como eu creio que vai ser. Então, a vida do meu esposo é um homem íntegro, reto, totalmente de Deus. Nós vivíamos só simplesmente para fazer obras sociais, entendeu? Então a gente ajudou muito, muitas pessoas, e aqui eu não tenho o que falar, entendeu? Porque se eu for falar mais, até estrago, porque é meu esposo, e muitas pessoas podem querer achar que é o meu esposo que eu quero aumentar, mas não é. É o homem Marcos César, funcionário da SAMU, funcionário da Prefeitura Municipal de Petrolina há mais de 30 anos, tá entendendo? Só tem feito bem. E eu quero agradecer a toda a imprensa, todo o apoio que eu recebi. E agora é partir para cima, que eu quero justiça. Aí, ele tem...